Um Curso de Amor. Áudio 6. Capítulo 4. A Equanimidade do Amor. Precisas amar a Deus para saber o que o amor é? Quando amas com pureza, conheces a Deus, que reconheças isso ou não. O que significa amar com pureza? Significa amar por amar. Simplesmente amar. Não ter falsos ídolos. Falsos ídolos devem ser trazidos à luz e, na luz, vistos como nada que são, antes que possas amar por amar. O que é um falso ídolo? Aquilo que acreditas que o amor dará a ti. Tens direito a tudo que o amor te daria, mas não aquilo que acreditas que o amor te proverá por meio de sua aquisição. Esse é um exemplo clássico do não reconhecimento do que o amor é. Amor e anseio estão tão intimamente ligados, pois se vincularam no momento da separação, quando uma escolha de se afastar do amor e uma escolha de voltar a ele nasceram em uníssono. O amor, portanto, nunca foi perdido, mas obscurecido pelo anseio que, colocado entre ti e tua fonte, ocultou sua luz ao mesmo tempo em que te alertou de sua presença eterna. O anseio é tua prova da existência do amor, pois mesmo aqui não ansiarias por aquilo que não é lembrado. Toda tua longa busca por provas da existência de Deus termina aqui, quando reconheces o que o amor é. E com tal prova, a prova da tua própria existência também é estabelecida. Pois, em teu anseio por amor, reconheces também teu anseio pelo ser. Por que te perguntarias quem tu és e qual é teu propósito aqui, se não fosse pelo teu reconhecimento, testemunhado pelo teu anseio daquilo que temes não ser, mas que certamente és? Todo medo acaba quando a prova de tua existência é estabelecida. Todo medo se baseia na tua incapacidade de reconhecer o amor e, portanto, quem tu és e quem Deus é. Como não terias medo com uma dúvida tão poderosa quanto esta? Como podes não te regozijar quando a dúvida se vai e o amor ocupa todo o espaço antes ocupado pela dúvida? Nenhuma sombra perdura quando a dúvida desaparece. Nada se interpõe entre a criança de Deus e sua própria fonte. Nenhuma nuvem permanece para bloquear o sol, e a noite dá lugar ao dia. Criança de Deus, és um estranho aqui, mas não precisas ser um estranho para teu ser. Ao conheceres teu ser, toda a ameaça de tempo, espaço e lugar se dissolve. Tu ainda podes caminhar por uma terra estranha, mas não em uma névoa de amnésia que obscurece o que seria uma breve aventura e a substitui por sonhos de terror e confusão tão desenfreados que é impossível ter a menor segurança. E o dia se torna noite incessantemente, em uma longa marcha em direção à morte. Reconhece quem tu és e a luz de Deus brilha diante de ti, iluminando todos os caminhos e dissipando a névoa de sonhos, dos quais despertas serenamente. Só o amor tem o poder para transformar esse sonho de morte em um despertar da consciência para a vida eterna. Ansiar, aprender, buscar, adquirir, a necessidade de possuir, a necessidade de manter, o chamado da ganância, a força motriz, a paixão escolhida, todas essas coisas que fizeste para substituir aquilo que já tens, tanto podem levar-te de volta como podem desviar-te do caminho. Aonde aquilo que fizeste te levará depende exclusivamente da tua decisão. Tua decisão, manifestada de muitas formas, é simplesmente essa: continuar em direção ao amor ou retirar-se dele, acreditar que ele te é dado ou negado. O amor é o único que cumpre a lei de Deus no teu mundo. Todo o resto pressupõe que uma pessoa tem o que é negado à outra. Embora o amor não possa ser aprendido nem praticado, existe uma prática que precisamos adotar para reconhecer a presença do amor. A prática consiste em viver de acordo com a lei do amor, uma lei de ganho e não de perda,
uma lei que diz que quanto mais dás, mais recebes. Não existem perdedores nem ganhadores sob a lei de Deus. A ninguém é dado mais do que a outro. Deus não pode amar-te mais que a teu próximo, e tampouco podes receber mais do amor de Deus do que já tens, nem receber um lugar melhor no céu. A mente, sob a direção do ego, desenvolveu-se com base em ganhadores e perdedores, baseando-se no esforço e em ganhar um lugar melhor. O coração não conhece essas distinções, e aqueles que pensam que seus corações as aprenderam, por terem sido agredidos e abusados por suas experiências aqui, regozijam-se por saber que isso não é assim. Acredita-se nessa aparente ilusão porque tua mente fez com que fosse assim. Teus pensamentos revisitaram repetidamente toda a dor que o amor trouxe. Isso se dá naquelas ocasiões nas quais o amor falhou por não reconhecer que o amor não pode falhar. São tuas expectativas e falsas percepções de teus irmãos e tuas irmãs que te fizeram acreditar que o amor pode falhar, perder-se, retirar-se ou transformar-se em ódio. Tua falsa percepção de teu pai é a causa para que todas as outras percepções sejam falsas, incluindo aquela que mantens acerca de teu próprio ser. Quando pensas em agir por amor, teus pensamentos de amor se baseiam em sentimento e devem ser questionados. Amor não é ser amável quando estás mal-humorado. Amor não consiste em fazer boas ações de caridade e serviço. Amor não consiste em descartar a lógica e agir de maneira tola que, embora pareça divertida, não se pode disfarçar de alegria. Cada um de vós tem uma imagem em vossa mente de alguém que, de acordo com vossa crença, sabe o que o amor é. Talvez se trate de uma pessoa idosa, sempre amável e gentil, sem palavras duras para ninguém e sem preocupação consigo. Talvez se trate de uma mãe cujo amor é cego e exige sacrifícios. Outros ainda podem imaginar que seja um casal, casados há muito tempo, no qual cada cônjuge se devota à felicidade do outro. Ou um pai, cujo amor é incondicional. Ou um padre ou pastor que guia a todos infalivelmente. Para todos e cada um desses a quem admiras, dás atributos que não possuis e que poderias adquirir um dia, quando for o momento oportuno. Pois não acreditas que essa postura amável e gentil te servirá agora, que o preço para a cegueira e o auto-sacrifício é muito alto, que a devoção é devida apenas por aqueles cujo companheiro é mais amoroso que o teu, que o amor incondicional é grandioso, mas não deveria ser equilibrado com o bom senso? E que, certamente, para ter a capacidade de guiar os outros, é necessário acumular uma sabedoria que não está ao teu alcance. Assim, tua imagem do amor é baseada em comparação. Escolhes alguém que demonstra aquilo que te falta, e usas essa imagem para castigar-te, ao mesmo tempo em que afirmas que isso é o que queres. Tuas ideias sobre um estado amoroso são de uma outra categoria muito distinta. Nesse contexto, o amor não apenas está cheio de sentimento, mas também de romance. Esse estágio do amor raramente é visto como duradouro ou como algo que pode ser mantido. É o âmbito dos jovens e o devaneio dos que envelhecem. É sinônimo de paixão e de um transbordar de sentimentos que desafiam todo o senso comum. Estar apaixonado é estar vulnerável, pois uma vez que o senso comum falhou em fazer com que tu ajas conforme o esperado, poderias esquecer-te de proteger teu coração ou de manter teu verdadeiro ser oculto. Como é perigoso, de fato, tal ato em um mundo onde a confiança pode se tornar traição. Cada um de vós mantém um ideal do que significaria o par perfeito, um ideal que mudou ao longo do tempo. Os mais ligados ao ego poderiam pensar na posição social ou na riqueza, na beleza física e nos sinais externos de uma boa criação. Os mais inseguros acreditarão em um par que lhes inundaria de elogios e presentes, com uma atenção que nunca diminui. Outro ainda, que valoriza a independência, busca um par saudável,
não muito exigente, uma companhia e um amante ideal para uma vida agitada. Tu acreditas que podes apaixonar-te pela pessoa errada e fazer uma escolha melhor, baseada em critérios mais importantes do que o amor. Acreditas, portanto, que o amor é uma escolha, algo a ser dado a uns, mas não a outros. Espera ser o vencedor em teu jogo, um escolhido que será recompensado em espécie por cada grama de amor dado. Dessa maneira, fazes um jogo de equilíbrio com o dom mais sagrado de Deus, ressentindo-te por dar amor que pouco te recompensa. Entretanto, mesmo nesse ressentimento, reconheces a verdade do que o amor é. Em nenhuma outra área da vida esperas tanta justiça, uma troca tão equânime. Entregas tua mente a uma ideia, teu corpo a um trabalho, teus dias a atividades que não te interessam nem te satisfazem. Aceitas o que te é pago dentro de certos limites que estabeleceste. Esperas que determinadas realizações trarão certo grau de prestígio. Aceitas que algumas tarefas devam ser realizadas em prol da sobrevivência. Esperas que haja alguma justiça aqui, entre aquilo que dás e o que recebes em troca. Esperas que teu trabalho árduo produza resultados, que o jantar que tu preparaste seja degustado com prazer, que tuas ideias sejam consideradas inspiradas. Mas não contas com isso. Na verdade, frequentemente esperas que o oposto ocorra e agradeces por cada reconhecimento que o mundo te dá pela maneira como passas teus dias. Porque passar os dias é o que tu fazes e muito em breve se esgotará o número limitado de dias disponíveis para ti e tu morrerás. Afirmas que a vida não é justa, nem tem razão para sê-lo. Mas o amor é outra coisa. Nisso tu estás correto, pois o amor é bem diferente da imagem que tens de tua vida, e não tem nenhuma semelhança com a maneira como passas teus dias, nem com a maneira como teus dias terminarão. O amor é tudo o que é mantido à parte em tua percepção acerca do que fazes aqui. Pensas que, colocando o amor à parte dessa maneira, ele tenha pouca relevância em relação a outras áreas de tua vida. O amor é visto como pessoal, como algo que outro, de um modo muito especial, dá somente a ti e tu o retribuis. Tua vida amorosa não tem nenhuma relação com a tua vida profissional, com tuas questões de sobrevivência aqui, com tua capacidade para lograr êxito, com teu estado de saúde e com teu bem-estar geral. Mesmo tu, que não reconheces o que o amor é, proteges aquilo que chamas de amor das ilusões que fazes. Algo que está à parte da loucura do mundo é útil agora. Talvez não seja o que o amor é, mas o que o amor é te guiou na escolha de colocá-lo à parte daquilo que chamas de mundo real, daquilo que, de fato, é a soma total do que tu fizeste. O mundo que te esforças tanto para navegar é o que fizeste dele, um lugar onde o amor não se encaixa e, na verdade, não entra. Mas o amor entrou em ti e não te abandona. Então, tu também não podes ter lugar nesse mundo que fizeste, mas deve haver um outro mundo, onde tu estás em casa e podes habitar dentro da presença do amor. Os afortunados entre vós construíram um lugar dentro de vosso mundo, que se assemelha a um lar. É onde mantendes o amor trancado atrás de portas fechadas. É para onde retornais depois de vossas incursões no mundo que fizestes, e ao entrar, acreditais ter deixado a loucura do mundo do lado de fora. Ali, vos sentis seguros e reunis aqueles que amais a vosso redor. Ali, compartilhais as aventuras do dia, dando sentido àquilo que podeis e deixando o resto de fora. E ali, ganhais a força necessária para voltar a sair por tais portas no dia seguinte. Passais vossas vidas na intenção de voltar a esse lugar seguro de amor que fizestes em um mundo de loucura. E esperais que vivereis para ver o dia em que podeis deixar a loucura para trás. E ainda encontrareis o amor atrás das portas que tantas vezes atravessastes em uma jornada vivida para ganhar o direito de não ter que abandoná-lo mais.
Alguns chamariam uma vida assim de egoísta e se perguntam como os ocupantes desse sonho quase feliz ganharam o direito de virar as costas ao mundo, mesmo nas escassas horas em que fingem poder fazê-lo. Uma interação máxima com o mundo de loucura é tudo que alguns querem aceitar dos outros ou de si mesmos. Esses são os irados, que querem exigir que os outros tragam para a loucura o amor que têm, para assumir a responsabilidade pela bagunça que foi feita, para tentar restabelecer a ordem no caos, para fazer qualquer coisa para que os irados se sintam menos solitários diante do que sua raiva lhes mostra. O amor, dizem eles, não pode ser colocado à parte, e, portanto, não sentem o amor nem o veem. Entretanto, eles também reconhecem o amor pelo que é quando gritam: "Tu não podes tê-lo enquanto essas outras pessoas não o tiverem. Tu não podes guardá-lo para ti, havendo tantos necessitados." Para onde quer que olhes, provas da diferença do amor são encontradas. Essa diferença é tua salvação. O amor não se parece com nada que acontece aqui. Por isso, foram construídos vossos lugares para adorar o amor. Vossos sacramentos protegem a santidade do amor. Vossos lares abrigam aqueles que mais amais. Dessa maneira, tua percepção do amor preparou-te para aquilo que o amor é. Pois dentro de ti está o altar de tua devoção. Dentro de ti está protegida a santidade do amor. Dentro de ti reside o anfitrião que ama a todos profundamente. Dentro de ti está a luz que te mostrará o que o amor é, e não mais o manterá à parte da vida. O amor não pode ser levado ao mundo da loucura, nem o mundo da loucura pode ser levado ao amor. Mas o amor pode permitir que um novo mundo seja visto, um mundo que te permitirá viver na presença do amor. Toma todas as imagens que fizeste do amor separado e estende-as para fora das portas do amor. Que diferença faria um mundo de amor para aqueles que fecham suas portas ao mundo? Quão vasto seria o alcance que o seu mundo de amor poderia estender, uma vez que o amor tenha se unido ao mundo? Como é pequena a necessidade dos irados de manter sua raiva quando o amor se uniu ao mundo. Pois o amor efetivamente se une ao mundo, e é nessa união, tão santa quanto ele, que vive o amor. O mundo é apenas um reflexo de tua vida interior, a realidade que tuas estratégias e defesas não veem e para a qual não foste preparado. Tu te preparas para tudo o que acontece fora de ti e para nada do que ocorre dentro. Entretanto, é a união que ocorre em teu interior que produz a união de todo o mundo para que todo o mundo a veja. Essa união do mundo em teu interior não é senão teu reconhecimento do que o amor é. Salvo e seguro dentro de ti e dentro de teu irmão, à medida que vos unis na verdade. Não penses que essa união é uma metáfora, uma corrente de palavras agradáveis que te trarão conforto se tu a acatares. Mais um sentimento em um mundo onde palavras bonitas substituem o que significariam. Essa união é a meta que tu buscas, a única meta digna do chamado do amor. Essa meta é separada de todas as outras. Assim como o amor é aqui, uma meta que não tangencia o que tu percebes como um mundo sem amor. Não tem relação alguma com o mundo fora de ti, mas sim com o mundo interior, onde, na presença do amor, tanto o mundo exterior como o mundo interior se tornam um, e levam além de tua visão para o mundo que vias e chamavas de teu lar. Esse mundo estranho, onde tens sido tão solitário e temeroso, perdurará um pouco mais, onde já não pode aterrorizar-te, até que finalmente desaparecerá para o nada de onde veio, à medida que um mundo novo surge para assumir seu lugar.